uns tempos, uns meses. Há uns meses rodentes. Tiveste aí uma exposição de fanzines, ainda se continua a fazer coisas de fanzine e não sei o quê, não é? Mas, realmente... Eu já guardei a última edição do Vulcão. Fazer uma fanzines de poesia. Começaram a aparecer umas quantas, curiosamente, muito depois do... Só comecei a conhecer também muito depois do Basto do Vulcão. E esta é uma fanzine. Isto é de julho a outubro de 2008, este número, que era, chamava-se Big Odd Bigode. Sim. E é uma poesia, é uma fanzine de poesia e imagem. Várias imagens e poesia. E dessa... Era daqui, de Almada? Eu acho que não, eu acho que eles eram de Lisboa, eu não tenho a certeza se eram daqui ou não, por acaso não sei precisar. Mas epá, não sei se eram. Não sei de onde, não sei precisar agora. Não sei, é boa pergunta, eu tenho que pesquisar, mas não sei precisar. E disto hoje está uma falta de luz. De um senhor chamado Mário Calado Pedro, três. Digamos, como é que se diz? Poesia. Prosa poética, não é? Que se costuma dizer agora. Então é assim. A fama. Tinha um sonho na ideia. Apenas um. Apenas uma. Que nunca tinha conseguido bem explicar a ninguém. Um dia, fez-te luz no ecrã da televisão. Foi ter com o diretor e disse: quero ser famosa. E flexiu a perna esquerda. Quero ser famosa. Ele dissertou um pouco sobre a dificuldade, mas ela insistiu. Ele então mandou abaixar as calças e debruçar-se sobre o assunto em cima da mesa. Afastou-lhe o fio dental e penetrou-a por trás com toda a ética profissional que o assunto lhe merecia. No final, perguntou-lhe: gostaste? Gostei, bufou ela. Ainda bem, suspirou ele. Já que vais ter a fama, ao menos que tenhas tido também algum proveito. A miséria. A miséria morava aqui ao lado e tinha a mania de se pôr à janela com as vergonhas quase à mostra. Como toda a gente sabe, quando a miséria vem à rua, atrai sempre a desgraça. E lá vai, casaram os dois. O tempo passava e não paravam de fazer parvoíces, que andavam rua abaixo, rua acima, sempre a parvoiar. Um dia apareceu um bom senso com a autoridade. As parvoíces foram recolhidas, a miséria escondida e a desgraça foi parar à prisão. Não liguei. Passaram-se anos. Um dia, a miséria tocou-me à porta. E logo depois, a desgraça. A prisão. Dispensava o spa, o cabeleireiro e a pedicure. Dispensava o iPhone, o portátil e as joias. Todas. Dispensava os sofás novos, as cadeiras com design e a casa que é de sonho. Dispensava o carro, a mala elegantíssima e as plásticas todas. Dispensava as férias e, se fosse necessário, dispensava até o marido. O que queria mesmo era poder sentar-se calmamente e sem esforço, sentir toda aquela acumulação vaciladora que lhe aperta o ventre e a alma escorrer suavemente e deslizar sem cá abaixo. Portanto, a prisão era diferente. Claro que já tinha ouvido isso, mas está-se bem.